com as vogais, sol, som. Tá. Depois você vai fazer as palavrinhas para a prof. Aqui, igual a prof, ok? Tá. Então vamos lá. Vamos. Nós temos aqui B. A. ba, Ba. b, B. B. b, b, B. B. bi, B. isto, b, Bo. isto, b, Bu. b. Bo. Bom, veja que interessante como é fácil. Ba, olha o som. B, bi, bo, bu, bel. Vamos no C agora. Cá. Cá. Que. Que. Có. Cu. Cão. Então vamos lá. Ba. Quem que é esse? O. O. Bo. Bo.